talento boituvense faz bonito no tênis de mesa. O atleta Guilherme Poncini, de 16 anos, que em 2019 foi considerado o melhor atleta da sua categoria, a infantil, pela Liga Paulista de Tênis de Mesa, irá disputar o TMB Platino, ciclo 2, em Uberlândia, Minas Gerais, junto do técnico da escolinha da Prefeitura de Boituva, o querido Tatu. Eles disputaram o campeonato pelo super time do Clube de Campo de Piracicaba, que conta com uma excelente equipe, contando com os melhores jogadores da região. O atleta e o técnico estão fazendo o planejamento para a competição. E para quem quiser patrocinar ou ajudar nas despesas, o telefone de contato é o 15 99701 8252 do professor Tatu.